Agora é boa, viu? Aqui no escritório bacana. É hora de fazer o pirão. É hora que a onça bebe água. Né? Vamos lá. Vamos que vamos. Aqui é assim. Escritório bacana, do bacana ao vivo e a cores. A gente faz ao vivo e a cores. Eita, pau Pereira. Aqui é nós. Aquela coisa, é como eu digo, não é bombril não, mas é meio uma utilidade. Que a gente faz acontecer, viu galera? Eita, bom demais a conta, viu? O jeito aqui vai ser espetáculo, show de bola. Parece até com aquele pirão da minha avó. Aquele pirãozinho de galinha caipira. Eita, rapaz. Coisa boa. Tá bonito de verdade. Olha, como aqui minha esposa. Ué? Olha. Tá um demais da conta, su. Show! Espetáculo! Aqui é na fazenda do escritório bacana. É nós juntos e misturado. Nós não tem pescoço não, tudo é gogó. Aqui o Cancão Pia e o Jacaré abraça. É nóis. Cuida. E é de verdade. Aqui não tem engancho não, viu? Essa é a dica de Matias pro pirão não embolotar, ó. É, bater com o fuleiro aqui, ó. Minha esposa me deu um fuleiro aqui, ó. Eu bati o bicho pra não embolotar aqui. Não embolotou, não. Um fuleiro. Tava um fuleiro aqui. Que ela me arrumou aí. O bicho é fuleiro mesmo, viu? O bicho é bom, viu? Bom demais da conta. Olha. Fuleiro velho nojento. Olha só. Olha. Show! Eu agora vou virar chefe de cozinha. Eu vou comprar aquela roupinha lá e vou... Vai comprar a doma? É a doma, pra domar cavalo e tudo. Que fazendeiro arrochado, comigo tem esse negócio não. Show! Valeu, galerinha! Vamos. Finaliza. A gente não sabe não, mamãe. Eu também não sei não.